para mais um short, a gente vai abrir o presente 8, mais conhecido como Isabelle, né? A Isabelle lá, que agora eu consigo abrir finalmente, né? E, mano, veio aqui da Fresh Aura, que é a aura congelada, né? Sei lá, na verdade. E vamos abrir aqui. E pegar nossa skin grátis. Aí. Vai ter vídeo no canal, hein? Nossa, Isabelle festiva. Top demais, velho. Caçadora de tesouro menta. Então, era. Fresh era de menta, entendi. Mano, já que pé aqui, ó. Vou agarrar um vídeo agora. Falou.